vou continuar a falar de astrologia, mas ligando a outras áreas, ou seja, melhor, a outras artes, nomeadamente à pintura. E eu vou explicar porquê. Porque eu faço astrologia desde os anos 70, portanto já lá vão 40 e tal anos, mas desde muito miúdo, praticamente 12, 13, 14 anos, que a minha paixão maior era, e continua ainda a ser, também pela pintura. Isto quer dizer que ao longo da minha vida fui desenvolvendo todo o meu interesse pela astrologia, mas a pintura foi qualquer coisa que até já está nos meus genes, porque da parte do meu pai, da minha mãe, etc., há uma série de pessoas de antepassados meus que eram muito dados à música e às artes, especialmente à pintura. Bom, e por outro lado às letras, portanto é natural que eu sinta a atração por todas estas áreas. Bom, o tema é vasto, o tema é falar de astrologia. A astrologia, no fundo, é uma tentativa do homem se integrar dentro do cosmos, dentro da sua existência. A astrologia ajuda-nos a perceber o que é que andamos a fazer, ou pelo menos perceber melhor qual é o nosso destino, a nossa integração, mas não é preciso só e apenas ser astrólogo para poder chegar a descobrir algumas dessas respostas. Muitos dos artistas, músicos, pintores, escultores, poetas, criam essa relação com o todo, com a entidade divina, com a perfeição, através das musas inspiradoras, através justamente da arte, da música, da poesia, etc, etc. Portanto, é natural, e eu vou depois falar em pormenor de um senhor que para mim é uma espécie de mito desde a minha adolescência, que é o Leonardo da Vinci, e vou explicar de que maneira é que o próprio Leonardo da Vinci era um sabedor, um sábio, de tantas e tantas disciplinas, desde a medicina, desde a arquitetura, à pintura, à escultura. Ele sabia um pouco de tudo, e até as suas descobertas sobre anatomia, e depois escrevia aquilo tudo com uns códigos secretos, utilizando, digamos, uma escrita extremamente complicada de decifrar. Ora bem, de algum modo, a minha vida tem sido dedicada justamente à astrologia, sobretudo desde os anos 70, mas a minha relação com a pintura, ainda que seja muito, muito anterior, eu andei na Escola de Belas Artes em Lisboa, sei lá, no princípio dos anos 70, e desde sempre, desde miúdo, desde adolescente, que senti vontade de pintar. O que é incrível é que o Paulo Cardoso é o astrólogo, e isto criou uma espécie de vício que os jornais, as revistas, a imprensa, a televisão, veem o Paulo Cardoso e servem e divulgam o Paulo Cardoso astrólogo, mas muitas vezes o outro Paulo Cardoso, que gosta tanto de arte, de música, etc., acaba por ficar um bocadinho abafado pela imagem que eu fui trilhando em relação à astrologia. E isto, como digo, passou-se com várias pessoas. Há muitas pessoas que tanto gostam da astrologia como de música, de bailado, disto, daquele outro. Portanto, muitas vezes o homem, na sua expressão criativa, vai tentando encontrar várias formas de expressão. Desculpem a redundância. Bom, isto para vos dizer o quê? É que eu tenho dedicado a minha vida relativamente à pintura. Eu comecei justamente, e isto foi publicado em 1990, este livro, e justamente a capa tem uma das pinturas que eu fiz. Mas há uma razão, é que eu dediquei as minhas pinturas relacionando-as sempre, ou quase sempre, com a poesia. Neste caso, este quadro deste livro que vos mostrei é um quadro dedicado a um poema específico
do Fernando Pessoa, que se chama O Infante, é o primeiro poema do chamado mar português, por isso é que toda a minha vida, no fundo, ando a trilhar ou a navegar no mar português. Os alquimistas, os astrólogos, os magos, todos eles procuram o quê? Procurou a evolução humana, a procura, quando nós dizemos que os alquimistas procuram o ouro, eu tenho que explicar isso melhor, aquele ouro não é próprio, também é, mas não é propriamente aquele ouro de fazer anéis ou joias, etc. O ouro dos alquimistas é o ouro da totalidade. E Leonardo da Vinci, Fernando Pessoa, Mário de Sá Carneiro, todos eles procuraram o ouro, ou seja, era procurar a relação entre o homem e a entidade divina.